TV Assembleia. Informação com credibilidade. Olá, muito bom dia para você. Bom dia, sexta-feira, 20 de outubro. Prefeito de São Paulo, João Dória, na Assembleia Legislativa. Ele recebe título de cidadão goiano. E se reúne com lideranças empresariais da capital. Lincoln TJ, relator, fala sobre o orçamento para 2018. Governador Marconi Perillo anuncia. Rio Verde vai ganhar mais policiais militares. Mais uma edição do governo junto de você. Dessa vez, em Aparecida de Goiânia. Veja os destaques da CCJ e sessão ordinária. E aqui no estúdio vamos falar sobre os incentivos do Banco do Povo. Esses e outros assuntos você vê agora. Aqui, no Bom Dia Assembleia. E continua na Assembleia a campanha de arrecadação de lenços para doação à Associação de Combate ao Câncer de Goiânia. A campanha vai até o dia 31 de outubro. As arrecadações serão para mulheres em tratamento de quimioterapia. O acessório é utilizado para minimizar o impacto visual deste procedimento, que provoca a queda de cabelos. O deputado Lincoln TJ é o relator do orçamento para o ano que vem. A expectativa ela é de novidade. Nós sabemos que esse ano foi um ano de ajuste, né? E isso com certeza será refletido na lei orçamentária anual referente ao ano que vem. Nós sabemos também que o Estado está trabalhando para diminuir os incentivos fiscais e com certeza isso já deve ser previsto, né? Existem emendas que precisam ser feitas também na lei de diretrizes orçamentárias. Nós faremos na lei orçamentária anual, né? E eu tenho certeza que a gente, juntamente com os demais deputados, teremos a oportunidade de fazer um bom trabalho. Até o dia 22 de outubro, os moradores de Goiânia poderão participar da primeira edição da Feira de Arte Goiás. A feira está acontecendo na Vila Cultural Cora Coralina e reúne diferentes tipos de artes. Tem ainda lojas de molduras e insumos artísticos, livrarias e editoras com publicações no campo das artes, entre outros. A Vila Cultural Cora Coralina fica na Rua 3, no centro de Goiânia. Governador Marconi Perillo e deputados anunciam benefícios para Rio Verde. A cidade ganha mais policiais militares e a nova sede do VaptVupt. O quadro já estava um tanto quanto defasado e havia uma demanda antiga do número de policiais, de agentes aqui em Rio Verde. Nós levamos essa demanda para o vice-governador Dr. José Everton, para o secretário de Segurança Pública e pessoalmente também para o governador Marconi, que há duas semanas atrás atendeu o pleito que eu apresentei a ele. Viemos aqui em Rio Verde para anunciar para a cidade esse aumento efetivo aqui na Polícia Civil. Fundamental para a nossa cidade Rio Verde, uma cidade que tem mais de 200 mil habitantes e que é um município polo, onde atende vários municípios aqui. Só para vocês terem uma noção, o VaptVupt aqui atende 2 mil pessoas dia. É um dos VaptVupt que mais atende no estado de Goiás. E uma nova sede, uma nova estrutura, com mais conforto, com mais qualidade de atendimento para a população é muito importante. A audiência pública discute o envelhecimento da população brasileira. O Brasil está envelhecendo. De acordo com as estimativas, em 2025, um terço da população brasileira estará com mais de 60 anos. Só que as políticas públicas e o Estatuto do Idoso estão longe de serem os ideais recomendados pela Organização Mundial da Saúde. Pensando nisso, a deputada delegada Adriana Corsi, do PT, realizou audiência pública sobre o tema na Assembleia Legislativa. O que nós queremos é mudar essa cultura no Brasil e, através dessa mudança cultural, existir, né, criarmos, efetivarmos também as legislações que já existem, mas políticas públicas que tragam dignidade e proteção aos direitos da pessoa idosa, como o direito a não sofrer violência, a ter o seu patrimônio respeitado, a ter um local para ser abrigado caso seja necessário, enfim, né, que existam políticas públicas em Goiás e no Brasil para essa grande camada da sociedade que, na verdade, cada vez aumenta. O objetivo da reunião é desenvolver um documento que será encaminhado para todas as instituições e órgãos responsáveis por assegurar direitos sociais da pessoa idosa.
direitos que, infelizmente, não têm sido respeitados. Essa audiência ela foi pensada nesse sentido, de que realmente as pessoas, o brasileiro, o goianiense, o goiano, respeite a pessoa idosa. Porque se estamos aqui, é porque a gente veio deles e é um descaso muito grande. As políticas públicas não são efetivadas e aqui essa audiência pública é um grito, né? É tanto que eu acabei de falar sobre a questão do envelhecimento no Brasil, né? Vem um aumento muito grande desse envelhecimento no país. Em 2025, um terço da população brasileira vai ser com mais pessoas com mais de 60 anos. Em relação à pessoa idosa, né? Em relação à violência física, psicológica, financeira, principalmente, ela está em alto grau. Né? E isso é muito preocupante. Então, nós precisamos de políticas públicas que venham efetivar mais os direitos e a proteção da pessoa idosa. Né? Está garantido em lei, desde a Constituição e depois com o Estatuto do Idoso, mas, infelizmente, isso ainda não é efetivado de uma forma que traz realmente a proteção desses direitos. Essa é a verdade. O que eu percebo antes de falar é a indiferença. Isso eu notei. Às vezes você chega num lugar, é como se você fosse uma estátua. As pessoas não te veem. A questão dos locais públicos. Você não é respeitada. Você tem direito, às vezes você chega, entra numa fila de idoso e diz que tem aquela idade, mas muitas vezes você é constrangido, tem que mostrar o seu documento no banco. Já passei por isso, né? Então, em ônibus, existe esse tipo de desrespeito. Fique ligado aqui no Bom Dia Assembleia, nós vamos fazer um rápido intervalo e voltamos já já. Ninguém quer um nome sujo na praça. Antes de incluir um CPF no cadastro de inadimplentes, a empresa de proteção ao crédito precisa notificar a pessoa. Se a dívida foi quitada, o credor tem a obrigação imediata de tirar o nome da lista de devedores. Procure sempre mais informações sobre os seus direitos. Dignidade e respeito. Direitos do consumidor. Superior Tribunal de Justiça. O Tribunal da Cidadania. O Superior Tribunal de Justiça está realizando uma revolução no judiciário brasileiro. Com a virtualização de processos e a eliminação do uso de papel, cerca de 1.600 hectares de área verde já foram preservados. O que antes levava tempo e papel, agora leva um bom exemplo para todo o Brasil. Virtualização de processos. Porque ter acesso fácil e rápido à justiça é um direito seu. Assembleia. Informação com credibilidade. Aqui no estúdio do Bom Dia Assembleia, a gente recebe o Danilo Rabelo, ele que é coordenador do Banco do Povo aqui em Goiás. Primeiramente, bom dia, muito obrigado pela presença aqui. Bom dia, Murilo, bom dia, Sara, bom dia a todos os telespectadores. É um prazer estar aqui na TV Assembleia, poder trazer um pouquinho sobre o Banco do Povo. Muito obrigado pela presença. O que que o Banco do Povo tem atendido no momento com mais intensidade? Nós tivemos um choque de gestão no último ano do Banco do Povo, onde tivemos que trabalhar a legislação, qual eu já agradeço os deputados por terem nos ajudado. Mudamos o atendimento do Banco do Povo, saltamos de 142 municípios para 216 unidades, então nós estamos em 216 municípios goianos, queremos chegar aos 246, mas hoje nós já atendemos 95% da população. Dobramos todas as metas e indicadores, estamos agora chegando próximo de 2 mil empreendedores atendidos pelo Banco do Povo, 15 milhões de reais emprestados e gerando assim quase 4 mil empregos diretos. Danilo, esses 30 municípios que não estão sendo atendidos, que representam aí, pela sua conta, cerca de 5% da população, pode não ter o banco lá na sua cidade, mas deve ter numa cidade perto. Mas pela lei, o banco só pode financiar para a unidade que está dentro do município.
Nós já estamos em tratativas com os prefeitos, porque nós precisamos da parte do prefeito junto com a parte do Estado para que nós possamos fazer a unidade funcionar. Acredito que até o ano que vem nós estaremos na totalidade em todos os municípios goianos. Qual é essa contrapartida da prefeitura? Geralmente um espaço físico onde pode acomodar uma mesa, cadeira, computador, internet, e a prefeitura cede um servidor para o Estado. Nós damos uma gratificação de incentivo, o dinheiro que vai ser financiado e fazemos toda a capacitação e treinamento permanente. Até naqueles municípios bem menores pode ter lá um Banco do Povo? O nosso foco são esses, os municípios menores. Por quê? Os grandes municípios possuem várias potencialidades e estrutura para receber as empresas. Então, o município Goianguera, que tem 1.500 habitantes, outros que tem 2, 3 mil habitantes, não possui, às vezes, infraestrutura para receber uma grande indústria. Você pode fomentar vários pequenos microempreendedores e, assim, gerar uma rede de emprego e renda. Como que as pessoas têm acesso a esse financiamento? Visitando as nossas unidades de atendimento. O nosso público é o de baixa renda, que possui até 2, 3, no máximo 4 salários mínimos. É um programa social de geração de emprego e renda. Então, para quem está fora dessa linha, não é o nosso público-alvo. Procurar uma das unidades, nós temos um 0800, que é o 0800-646-7512, e nosso portal www.bancodopovo.gov.br/Brasil, para que eles possam saber todas as notícias e, principalmente, informações de como retirar esse crédito. Quem está sendo mais atendido hoje, Danilo? Nós temos três linhas, Murilo. Nós temos a urbana, que vai do carrinho de espetinho ao salão de beleza, a distribuidor de bebida. Nós financiamos facções. Nós temos a rural, para quem possui propriedades até 10 alqueires, ou a renda, ou assentado do INCRA, e a universitária. Nosso público maior hoje está sendo a parte urbana. Principalmente facções, o campeão de financiamento é a máquina de costura. Nós temos muito lanchonete, restaurante e salão de beleza. Às vezes a dona de casa precisa cuidar dos filhos, não tem como sair de casa, mas tem um cômodo vazio que ela monta um pequeno salão com lavatório, com espelho, com produtos, que ela pode receber a sua clientela e ter uma renda extra dentro de casa. Há um nicho aqui em Goiás que ainda precisa ser melhor explorado e o Banco do Povo incentiva isso? Não, o Banco do Povo tem trabalhado de forma bem capilarizada, atendendo todos os públicos, tanto é que esse ano, através do governador Marconi Perillo, nós expandimos o rural, hoje está podendo financiar vaca, boi, suínos. Como é que é isso? Você que possui a propriedade, você precisa de uma vaca de leite para melhorar o seu plantel. Aí, o Banco do Povo, através dos requisitos que você pode comprar pelo site ou nas unidades de atendimento, faz o financiamento dessa vaca para você incrementar a sua renda. Às vezes uma vaca? Nosso público, não, mas, não é mas geralmente é uma vaca diferenciada. Ah, sim. De qualidade, Exatamente, de qualidade. Então, é ter algo que vai incrementar a sua renda. Mas na rural, por exemplo, nós financiamos gerador de luz, ordenha mecânica, resfriador de leite, irrigação Pronaf, ração para animais, implementos agrícolas de uma forma em geral. Então, atendemos boa parte do homem do campo. Na crise da economia, os financiamentos aumentam porque, normalmente, na crise econômica, muita gente, às vezes, perde o seu emprego, na verdade. Às vezes é demitida, trabalha 15, 20, 25 anos numa determinada indústria e é demitido, quer montar um negócio, e às vezes um negócio pequeno. É esse público também que é atingido pelo Banco do Povo? Principalmente. Agora, na contramão da crise, nós temos o Banco do Povo. Nós chamamos de empreendedores involuntários. Porque eles não queriam empreender, mas pela dificuldade, pela falta de dinheiro, pela situação de estar desempregado, ele acaba empreendendo. Então nós temos uma parceria com o Sebrae, até agradeço que o Igor Montenegro, que é o nosso grande parceiro aqui em Goiás, para capacitar esse empreendedor para que ele possa não só abrir o seu negócio, mas mantê-lo. Porque existe uma pesquisa que muitos empreendedores fecham até 5 anos. Então, nós precisamos levá-los para a oficina sem vender, sem comprar, sem administrar o seu negócio. As finanças da empresa ser diferente das finanças pessoais, as pessoas fazem uma confusão com isso. Quase então, todo mundo faz, né? Então, nós temos essa preocupação. E o Banco do Povo, o governador não deixou aumentar a taxa de juros. Em termos de banco de fomento, a taxa de juros do Banco do Povo é a mais barata do Brasil. É 0,25% ao mês. Dá 3% ao ano. Então, um juro negativo, com correção monetária, o IOF, aumento do salário mínimo, você acaba tendo um juro negativo e assim podendo abrir o seu negócio ou expandir. Por que investir no pequeno e microempresário? Nós percebemos que 90%, isso é dado do Sebrae, são micro e pequenas empresas, são micro empresários que movimentam a economia. As grandes indústrias, grandes empresas são apenas 10%, só que o faturamento dela é muito grande. Então, na hora que vai desempregar, quem desemprega com mais lentidão são os micro e pequenos.
E quem vai manter os empregos também são os micro e pequenos, por ter um custo menor e porque geralmente é uma empresa familiar. Então, se você mantém muito lucro e renda através dessas pessoas. E o Banco do Povo, ele é para ajudar no produtivismo. Tirar as pessoas do Bolsa Família, do Renda Cidadã e levar para o produtivismo, do assistencialismo, para levar produtivismo para que eles possam, assim com o seu próprio esforço, gerar o seu sustento. Então, investir nessas pessoas para que elas saiam da zona de conforto, da zona de pobreza, da zona de ter uma casa melhor, de ter um carro melhor. Então, ela precisa de um financiamento. Nós temos vários casos de sucesso, um dos mais famosos aqui de Trindade, que é o seu Francisco, que ele morava na casa da mãe dele e montou uma tornearia no fundo lá do quintal, muita dificuldade. Hoje ele tem uma indústria que fabrica caldeiras para tingimento de roupa, exporta para o Uruguai, exporta para vários outros lugares e empregou até 14 pessoas antes da crise. Hoje diminuiu um pouco, mas ele falou, pretendo retomar. E então é um exemplo de sucesso. E assim tem vários outros em todo o estado de Goiás. E começou no Banco do Povo. O Banco do Povo já não é tão novo, ele já tem 18 anos. Já emprestou mais de 240 então, milhões assim, de reais. O seu Francisco, foi, lá de Trindade, foi. Começou com o financiamento do Banco do Povo, foi isso? Foi isso, começou com o financiamento. E eu estou explicando que existem muitos outros seu Francisco outros por aí. Casos, né? De diversas áreas. Seja na área da urbana, seja rural, seja universitário, sempre tem alguém com caso de sucesso. Não só um, como dezenas, milhares de casos de sucesso, já que são mais de 100 mil empreendedores atendidos. Me parece que o desafio do Banco do Povo é parecido com o desafio do Legislativo, do Poder Legislativo, do próprio Poder Judiciário, é aproximar com a população, né? Cada vez mais, né? É a forma que o governo tem, uma ferramenta de ajudar nesse momento de crise. Não tem como dar emprego, não tem como dar dinheiro para todo mundo, mas você pode dar um crédito para que a pessoa possa, assim, abrir o seu negócio ou até mesmo ampliar. Mas para que ela possa pegar o crédito no Banco do Povo, ela tem que ter habilidade. Ela não pode acordar simplesmente e falar que vai abrir uma padaria e nunca ter mexido com isso. Ou ela fez um curso de planificação, ou ela já, pela experiência dela, já trabalhava com isso. Ou seja, know-how, conhecimento Exatamente. São fundamentais, né? Fundamentais. Danilo Rabelo, coordenador do Banco do Povo, muito obrigado pela presença aqui no Bom Dia Assembleia. Eu que agradeço, Murilo, Sara, agradeço a todos aqui da TV Assembleia pelo espaço. O Banco do Povo precisa ser mais conhecido e pessoas igual a vocês que fizeram que o Banco do Povo aumentasse exponencialmente seus resultados. Quero aqui agradecer a todas as unidades, os coordenadores e agentes do interior que têm feito um trabalho maravilhoso. Estão todos unidos. Faremos agora dia 21, 22, 23 de novembro em Caldas Novas um encontro estadual para poder comemorar essa boa produtividade de 2017 e traçar os novos rumos para 2018. Tenham todos um bom dia e muito obrigado. Muito obrigado pela presença. A Lei da Agricultura Familiar e Camponesa deverá ser encaminhada aqui para a Assembleia Legislativa ainda este mês. A decisão foi tomada após reunião do movimento dos camponeses com o governo de Goiás. Esse encontro teve intermediação da Assembleia Legislativa. Confira agora os destaques da CCJ. 10 deputados participaram da reunião da CCJ. No total foram apreciados 25 processos. Com parecer favorável, foram aprovados 2 projetos do deputado Virmondes Cruvinel, de incentivo ao uso da bicicleta e o que propõe turismo pedagógico nas escolas da rede pública estadual. 19 processos com parecer contrário também estavam na pauta, 3 deles ainda de 2014, ou seja, da legislatura passada. A comissão acabou derrubando a rejeição de 2, que agora vão para a apreciação do plenário. Que dá o nome de Pedro Ludovico Teixeira ao Parque Aquático do Centro de Excelência do Esporte e o que denomina Mauro Borges ao Ginásio de Esportes Rio Vermelho. Os 2 de autoria do deputado Henrique Arantes. E agora você confere o que de mais importante aconteceu na sessão ordinária. Com o intuito de garantir maior segurança à população, o deputado Major Araújo apresentou matéria que dispõe sobre a obrigatoriedade de vigilância armada nos caixas eletrônicos de agências públicas e privadas de Goiás. Nós já apresentamos projeto aqui para que elas façam monitoramento durante 24 horas das agências bancárias, das áreas externas, e agora estamos complementando com esse projeto. Se aprovado, estabelecendo a exigência da segurança interna nas agências bancárias ou similares da área interna nos caixas eletrônicos fora do expediente. Nos 5 minutos do pequeno expediente, o deputado Luiz César Bueno falou sobre a insatisfação de moradores dos municípios de Aparecida, Trindade, Rio Verde e Jataí. Primeiro, paga a água mais cara do Brasil porque houve um processo de privatização.
foi transferido para Norberto Odebrecht Ambiental a concessão do sistema de esgoto e, consequentemente, a exploração do sistema de água tratada. E, lamentavelmente, os investimentos que a empresa ficou de fazer, em função do escândalo da Operação Lava Jato, a empresa não se capitalizou para fazer os investimentos que era universalizar, entregar totalmente o sistema de esgoto dessas cidades. A Agência Goiana de Habitação realiza daqui a pouco, às 10 horas da manhã, o sorteio de apartamentos do residencial Porto Dourado 1. O sorteio vai ser transmitido ao vivo pelo Facebook no auditório da agência. A lista com os habilitados pode ser consultada no site da AGEAB. Anote aí, o site é ageab.gov.br. O programa Goiás na Frente, Terceiro Setor Social, também foi lançado. E Aparecida recebeu mais uma edição do Governo Junto de Você. O objetivo do evento é aproximar a população do Poder Executivo por meio de atendimentos gratuitos e entrega de benefícios. De acordo com o deputado Marlos Pereira, o apoio demonstrado pelo governo tem sido muito importante para o desenvolvimento de Aparecida de Goiânia. O governo Junto de Você, que traz mais de 100 tipos de serviço aqui, né, para a cidade de Aparecida. E a gente fica muito contente porque só esse ano o governador já fez 2 programas desses, 2 da Ação Cidadã. Ainda tem mais 2 já agendados para cá esse ano ainda. E mais 2 Ação Cidadã. Então, quer dizer, vai ser quase mais de 300 mil pessoas atendidas só esse ano. Então a gente fica muito contente e a gente agradece a todos, né, que vão trabalhar aqui esses 3 dias e meio aqui atendendo a nossa população. O governador Marconi Perillo aproveitou o momento para anunciar a ampliação do programa Renda Cidadã, Cheque Reforma e Jovem Cidadão. Vamos ampliar o programa do Cheque Reforma, o programa Jovem Cidadão, o programa de Renda Cidadã, além de passarmos recursos para as entidades que estão trabalhando com pessoas mais vulneráveis. São mais de 500 entidades que trabalham com pessoas vulneráveis. Elas todas já têm o apoio do governo do estado, com pão e o leite, com a isenção de água e luz. E agora nós vamos dar um passo à frente para ajudar ainda mais essas instituições. Em sequência à programação, Marconi Perillo lançou o programa Goiás na Frente do Terceiro Setor, no Colégio Militar Ayrton Senna, localizado no setor Curitiba 1, em Goiânia. Evento que contou com a presença de deputados, secretários de Estado e da população da região. O prefeito de São Paulo, João Dória, recebeu o título de cidadão goiano aqui na Assembleia Legislativa. Antes do evento, Dória esteve com lideranças empresariais, onde assinou protocolo de intenção com o governo goiano. 3 protocolos de intenção foram assinados pelo prefeito de São Paulo, João Dória, e o governador do estado, Marconi Perillo, na tarde desta quinta-feira. Os convênios foram celebrados durante almoço com segmentos da indústria e comércio em evento promovido pelo Fórum Empresarial de Goiás. Na ocasião, Marconi Perillo explicou a importância dos acordos. 3 programas importantes, 2 na área de saúde e 1 na área de competitividade e inovação. Essa é a principal motivação da vinda do prefeito a Goiás e a Goiânia. Depois, um encontro muito importante com empresários, com formadores de opinião. O prefeito debateu aqui, trouxe suas opiniões. Acho que valeu muito a pena essa presença dele no almoço com os empresários, com o Fórum de Gestão do Estado de Goiás. Em coletiva de imprensa, Dória comentou a recente decisão do Senado de manter o mandato do senador Aécio Neves. Cotado como candidato à presidência da República em 2018, o prefeito também falou sobre as prévias do PSDB para a escolha do possível candidato do partido. Sou um defensor das prévias, é um bom mecanismo. Por que não ter as prévias nacionais para o PSDB? É um critério, não estou dizendo que deva ser o critério. E também o olhar para as pesquisas e o olhar também para aquilo que a ciência, através das pesquisas, aponta. Mas eu quero deixar claro que esta é uma decisão que cabe à Executiva Nacional do PSDB. O senador Aécio Neves, ele não é o presidente em exercício do PSDB, ele é o presidente licenciado do PSDB. Portanto, o senador Tarso Ereçati vem fazendo aquilo que entende ser correto e adequado e, a meu ver, tem sido um bom presidente em exercício do PSDB. E volto a repetir, para finalizar, que nós temos que pacificar
o PSDB e pacificar o Brasil também. O Brasil precisa de paz. Se tivermos paz, sempre com debate democrático, obviamente, o país pode retomar o seu crescimento e voltar as suas atenções para a economia. É isso que a população mais deseja. Um dos representantes da Assembleia Legislativa no evento, o deputado Virmondes Cruvinel, acredita que a presença de João Dória reforça o compartilhamento de ações bem-sucedidas com o governo de Goiás. Eu acredito que é muito produtivo buscar essa troca de experiências. João Dória é uma pessoa que tem uma experiência muito interessante na iniciativa privada, veio hoje para a administração pública com grandes ferramentas, exemplos, cases de gestão. E ao vir para Goiás, buscar essa parceria, interação, assinar alguns protocolos, é valoroso buscar também ter essas referências, até porque a cidade de São Paulo é um grande berço também de Goiás. Então nós sabemos que essa parceria é sempre frutífera e toda a troca de experiência, inclusive de bons exemplos de gestão de resultados, trabalhando eficiências, princípios ligados à questão de celeridade, eficiência do serviço público, traz a qualidade também, o resultado para o cidadão. Então é bom essa vinda e eu fico feliz de ter a oportunidade, eu e outros deputados aqui, aprendermos um pouco mais. Confira agora a agenda do dia aqui na Assembleia. Logo mais, a deputada Isaura Lemos promove a 4ª Conferência Municipal de Igualdade Racial no Auditório Costa Lima. O evento segue ao longo do dia. Já às 14h, tem audiência pública para falar sobre a gestão municipal dos produtores de energia. Uma realização do deputado Luiz César Bueno. E às 20h, no plenário Getulino Artiaga, o deputado Carlos Cabral presta homenagem à Sociedade Art Deco. E agora os nossos parabéns para a Badiânia, que completa hoje 64 anos. Fazenda Nova, que comemora 63 anos. E também Santa Helena, que hoje faz 69 anos. Oi, Murilo, está faltando uma cidade. Ah, tá, Caçu, né? Lá no extremo sudoeste goiano é a cidade da Sara Prado e por isso ela fez uma reportagem especial sobre o centenário de Caçu. Vamos conferir. Caçu, no extremo sudoeste goiano, à margem direita do Rio Claro, fica a 100 quilômetros de Rio Verde. Suas principais fontes de economia são a pecuária leiteira e de corte e a indústria de energia elétrica. Neste 20 de outubro de 2017, comemora-se o centenário de Caçu. Festivais de canto e dança, cavalgada e exposição têm acontecido em virtude do aniversário. A população se enche de orgulho para a celebração dos 100 anos. Manuel Guimarães é um dos filhos dos descendentes dos pioneiros de Caçu. Eu tenho um grande prazer de ser neto, bisneto, sobrinho dos pioneiros, né? Eu sou neto de Francisco de Paula e Silva. O vice-prefeito da cidade, Aguimar Franco, conhecido como Bidu, também se orgulha. Para mim é uma honra muito grande por ser um filho dos descendentes aqui do começo da história de Caçu. Então fico muito honrado em estar podendo participar da administração. Parabéns, Caçu. São 100 anos de tradição e muita história para contar. Que venham os 200 anos. E o Bom Dia Assembleia de hoje fica por aqui. Uma excelente sexta-feira para você. Um bom dia e um ótimo final de semana. TV Assembleia. Informação com credibilidade.